pessoal, tudo bom com vocês? O nosso videozinho de hoje é esse imãzinho de geladeira bem simples. Eu usei aqui a texturinha da Jaque, olha só. Mostrei como fazer esse sombreamento aqui, ó, de 3 cores, tá? É um passo a passo muito simples. De verdade, era só pra não ficar sem vídeo hoje, mas eu acho que dá pra aprender alguma coisa aí. Espero que vocês gostem. Vamos lá pro vídeo. Vamos começar pela canequinha. Eu vou usar essa massa aqui, que é um tonzinho de Tiffany, né? Eu já comprei a massa assim, ó, mas eu achei ela muito escura. E aí eu misturei com um pouquinho de branco. Deixa eu ver quantos gramas. 20 gramas de massa, tá? Ó, sempre sovando bem. Vou fazer uma bolinha. Tá? Aí vou fazer assim, ó, uma coxinha, mais ou menos como a xícara que eu fiz do bebezinho, né? E a gente vai achatando assim, ó, mas mantendo o formato. Se quiser fazer um cupcake da mesma forma. Vou afinar um pouco mais. Eu quero essas partes aqui, ó, mais afinadinha. Tá? Acho que assim tá bom. Vou abrir aqui um pouquinho. Vou usar a estequinha de faca pra fazer essa marcação aqui de baixo. Duas gramas e meia, a gente vai fazer a alcinha. Ó, fica assim. Eu vou afinar aqui essa pontinha. Eu vou fazer aquele mesmo formatinho, ó. Vamos colocar. E eu vou passar um pozinho aqui pra ela ficar mais bonitinha. E esperar ela secar um pouquinho. Vou pôr uma folhinha aqui embaixo. Vou usar esse aqui, ó, verde candy da Saramani, tá bom? Vou pegar um pincelzinho assim, ó, de cerdas macias. Eu acho que ele vai acabar tirando esse tom Tiffany, vamos ver. Ó, vamos passar nele todinho. Acabou tirando, né? O Tiffany ficou mais um tonzinho de verde mesmo. Enquanto ele ainda tá molinho, eu vou colocar um sprayzinho nele. Vou colocar aqui, ó, um pinguinho só da colinha de lantejoula. O bico tá entupido, mas saiu um pouquinho aqui. Vou colocar aqui, ó, onde já tava feinho. Tá? Vou esperar secar um pouco pra parar de sair o pozinho, pra gente poder continuar. Pra plaquinha eu vou pegar essa tinta lilás, vou abrir ela, não vou fazer espessura certinha não, tá bom? Vou só abrir numa forma que ela não fique nem tão grossa e nem tão fina. Vou usar essa plaquinha aqui da Jaque, ela vem num combozinho assim, tá? Aí vem várias texturinhas, as minhas eu até tirei já, olha, eu já não sei nem a qual esse aqui pertence, mas eu acho que é desse daqui mesmo, ó, tá? Aí, olha só.
Eu vou pegar aqui o cheirinho da Jaque. Vou espirrar aqui. Vou colocar ela aqui em cima. Deixa eu ver se tá bom aqui. Ó, vou apertar bem. Olha como ele sai bem direitinho, ó. Que seu dia seja doce, tá? Eu vou usar esses cortadorzinhos aqui, ó. Ele é da Blue Star, tá? Eu vou usar o segundo e vou cortar ele aqui, ó. Olha que fofura. Enquanto ele ainda tá assim úmido, eu vou fazer um sombreamento nele, tá bom? Vou pegar aqui um papelzinho. Vou colocar aqui. Olha só, eu vou usar o rosa fluperolado, o violeta fluperolado e o azul fluperolado, tá bom? Vou abrir eles aqui. Vou começar com o rosa, que ele é mais clarinho. Ó, eu pego um pouquinho e vou ir sombreando aqui, ó. Vou fazer meio que um degradê, tá? Aí eu vou vir com o lilás. Ó. Nessa segunda partezinha aqui, ó. E pra eu vir com o azul, eu preciso limpar um pouco mais esse pincel, né? Porque senão ele vai ficar roxinho. Ó, tá? Aí as letrinhas até ressaltam, ó. Que o seu dia seja doce. E eu vou deixar secar um pouquinho aqui também. Vamos lá finalizar, ó, já parou de sair o pozinho, mas ainda tá mole, tá? Vou pegar aqui, ó, Vou pegar aqui cerca de 10 gramas de massa. Vou usar essa aqui na massa pele mesmo. Tô aproveitando as massinhas que eu tenho aqui, tá bom? Ó, vou fazer uma bolinha. E aí, da bolinha, ó, eu afino uma ponta e a outra ponta, ó. Pra fazer esse formato aqui. Se a minha xícarazinha já tivesse seca, eu já ia apertando ali nela. Mas como ela ainda tá úmida... Aí eu prefiro ir fazendo aqui fora, pra não amassar ela. Vou fazer com menos massa, tá? 7 gramas. Fazer a mesma coisa. Tá? Acho que eu tirei meio muito, mas a gente vai empurrando aqui, ó. Pra casar ali. Vou pegar aqui a colinha branca. Vou passar aqui embaixo. Eita, não precisava de tanto. Ó. Vou colocar ela aqui. Encaixando bem direitinho aqui, ó, na minha xícara. Tá? Vou ajeitar aqui essa parte. Ó. Vou pegar, eu tenho essa escovinha aqui, ó, no formato de joaninha. Tinha que ser, né? A Rita que me deu. Obrigada, Rita. Ó. E vou texturizar ela aqui, ó, pra ficar igual um bolinho.
aqui uma massinha branca. Não tem como pesar, deixa eu ver, vou pesar esse tanto aqui pra gente ver. 7 gramas. E vou fazer um rolinho com ela, tá? Pontinha daqui, ó, tá bom? Vou ir colocando ela aqui, ó. Aqui, ó, aqui não ficou bom. Então, eu vou jogar ela mais pra cá, ó. Ó, e ajeita essa pontinha. Vou passar cola aqui. Aproveitar essa aqui que sobrou, né? Tá? Olha que fofo. Se quiser colocar aqui tinta relevo, a minha tá muito dura. Mas desse tipo de tinta relevo aqui, ó, só que na cor marrom, pra fazer um chocolate derretido aqui, fica lindo também. Eu vou colocar aqui olhinho e boquinha no meu. Só que como eu coloquei aqui embaixo o strass, eu vou colocar aqui a carinha mais pra cima. O que vocês acham? Né? Deixa eu ver como é que fica. Vou fazer aqui, ó. Olha que fofo. E aí, eu vou pegar aqui, ó, o cotonete, o giz pastel com esse rosa mais escuro. E vou fazer só aqui, ó, um blushzinho. Olha que fofura, gente. Bem simples, tá vendo? Dá pra jogar granuladinho aqui também, ó, o granuladinho de biscuit, fica bem bonitinho. Eu vou colocar essa... Não sei como é que é o nome dessa pérolazinha aqui, ó, mas essa é nesse tomzinho vermelho. E eu vou colocar ela aqui em cima, que eu acho que vai dar um acabamento bonito. Ó, vou passar... Deixa eu ver se eu coloco aqui em cima ou aqui do lado. Acho que aqui vai ficar mais bonitinho, né? Ó, vou passar a colinha aqui e vou apertar ela aqui enquanto ela ainda tá molinha. Ó, tá? Olha só, a minha plaquinha já deu uma secadinha, que a gente tirou nesse aqui, ó, que seja doce. E eu vou só posicionar aqui, ó, de uma forma que fique legal. Posso colar aqui nessa beiradinha e colocar lá na geladeira. Ou não sei, se não combinar também, gente, não coloque. Aqui, ó, que eu acho que fica legalzinho. Colar aqui. E o imã de geladeira aqui atrás. Pode ser aquele redondinho mais fortezinho, tá? Eu não vou colar no meu, só trouxe uma ideia aqui pra vocês. Então é isso, espero que vocês gostem, tá bom? Vai lá no site da Jaque, dá uma olhadinha, que dessas texturinhas tem muita coisa linda. Olha esse. Olha só. Muita, muita coisa bonita mesmo. Ó, esse cortadorzinho também é da Jaque. E tem a texturinha assim. Olha só, esse aqui também é um imã de geladeira, ainda vou pôr, eu tô sem imã em casa. Ó, tá? Olha só, que fofo, gente. Tá vendo? Dá pra inventar muita, muita coisa com essas texturinhas. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo hoje foi bem simples, mas é por causa da correria, tá? Beijo, tchau.